Olá para você que acompanha a programação da TV Câmara. Começa agora mais um Documento Rio Preto, programa que você já sabe é produzido em parceria com o jornalista e documentarista Fernando Marques. E no programa de hoje, vamos falar sobre Rio Preto, claro, abrimos aí com um clipe de imagens antigas e atuais, feitas por um telespectador, por um amigo do Fernando, que mandou aí para a gente. Então, a gente vai abrir com esse vídeo, mas o programa de hoje nós vamos falar principalmente sobre casamentos, né, Fernando? Isso, tem vários. Primeiramente, dizer aí, ó, não é festa junina, nós não somos dupla sertaneja aqui, não. Rancho Velho e Casa Caindo. Os dois. Sique de RG. Os dois de hoje de listado aqui, como é xadrez. Xadrez, coincidência. Coincidência. Né? Mas, ó, mas a gente está brincando porque nós estamos felizes. Nós estamos tão felizes porque a repercussão que deu a coisa dessa coisa da digitalização. Todos os veículos de comunicação estiveram aqui, as quatro TVs, os jornais, todos os jornais. Né, o DL News, que também fez um belo agradecer. Então, não, pô, e a TV Câmara aqui que deu uma maior sustentação. Digitalização, né? Dos jornais, da cidade, né? Deixa isso claro. Deixa bem claro que a gente fez um lançamento, né, lá no gabinete do prefeito, vários gigantes, jornalistas, alguns que não vieram, a gente sentiu a falta. Eu mesmo senti o Wisley Bossano, apareceu, o Wilson Guilherme não apareceu, quem mais que não apareceu ali? O Júlio Garcia justificou. Alguns aí que não foram, a gente sentiu falta, mas a gente queria todo mundo lá, infelizmente. Mas todos fazem parte da história. Todos lá nos registros, exatamente, né? E o João Albano, que está, coitado, não está bem, está aí, tá legal, a gente, né, queria ir lá também. Mas hoje a gente abrimos com vídeo, eu recebo muita coisa, as pessoas postam, mandam link para mim, e as pessoas acham que a gente tem inveja, pelo contrário, manda aqui que a gente vai publicar, vamos colocar. Está aqui, né? Está aí, ó. Mandou, sai aqui no programa. É, porque pessoas falando, fazendo história, mostrando história de Rio Preto, um parâmetro desse aí, você viu, mostrou um parâmetro da velha com a nova Rio Preto, tudo em magenta, eu adorei e a musiquinha. Às vezes o pessoal tem alguma foto que a gente não conhece, você não tem, lá no arquivo, às vezes tem lá em casa. Então, pra gente isso aí é material, mande sim, por favor, em casa. Se você quiser montar um vídeo aí, você em casa, manda pra gente aqui na TV Câmara, vai ser legal. E nós temos tanta coisa para mostrar ainda, para você ver, ó, nós fizemos cento e tantos programas já, mais de 300 vídeos a gente já inseriu em programa, mais de 300, se for pensar, em tamanhos, né? Hoje nós temos uma coisa tão gostosa pra gente mostrar aqui, casamentos. Nós temos um para começar aqui, que é um casamento, em 1956, né? Um casamento do Ézio e Vera. Me mandaram a fita, eu transcrevi, mandei embora depois lá, porque isso aí eu não superou, eu estava quebrando, já estava ruim, mas bem ruim. Mas nós conseguimos recuperar, você vai ver a velha catedral ali, o Cadillac parado na porta, a nata da Sociedade Rio Pretense, vocês vão ver os ônibus da Circular atrás, o jardim, isso tudo não existe Algumas mais. Algumas pessoas se identificou, a gente estava vendo antes. Sim, de passar Sim, doutor Ivan Rolenberg, né? o doutor Batera, o prefeito Fábio Homem de Melo, tá, os grandes políticos, né? Tá tudo aí nessa festa. Vocês identificam em casa, até manda pra gente, ó, identifiquei fulano de tal, isso é gostoso. Então, não tá aquela coisa, né, de imagem, eu fiz coloquei uma música bacana e a gente começa com esse aí, nós temos a sequência, também não sei botar na sequência, nós temos Cometa Filmes, assim, o Calabresi é aí que ele ganhava o dinheirinho dele, ele ia fazer as coisas aqui e tal, ali de prefeitura e tal. Imagina ele ganhar dinheiro, era isso. Era os menores que ele fazia, o que ele mais ganhava. Um minutinho, tem filme aqui de 48, 3 minutinhos. Pensar que hoje casamento é 5 horas de gravação. E ele cobrava uma nota para fazer isso aí. Nós temos um que está agora, que acabei de receber um em fita VHS, o Johnny Rodrigues, que mandou para mim, o casamento do Bárbara Cury, que era sogro dele. Então eu vou transcrever também agora, nós vamos passar. E também tem um trechinho do casamento do Jota Ávila, que nós temos da Cometa Filmes, colorido também. Nós vamos no próximo programa. A gente vai passar esses dois casamentos aí que eu vou mandar fazer. No de hoje, ó, pessoal, eu vou falar alguns nomes aqui, se você quiser ir comentando quem são, se você conhecer, claro, Jafer Jorge e Zezé Gonçalves, Luiz Roberto Ramos e Maria Eugênia, Maria Eugênia, que trabalhava com o Nenê Onze. Rubens Muanes, claro, e a Creuza Miziara. Dispensam a apresentação. João Bacite Neto e Vera Lúcia Ferreira. O irmão filho do doutor Lodf, né? E aí tem um aí que a gente não sabe direito quem é, Newton e Heloísa de Tanabi. É, o filho do prefeito. Filho do prefeito. Prefeito. Então, Cometa Filme foi lá fazer, imagina esse aí. Acho que ele mais ganhou tudo aí. Era, na época, já pensou, filmar um casamento, botar no cinema? Que era antes do cinema. Isso passou em Tanabi, passava nos cinemas, tudo, né? O povo morria se ver na tela do cinema daquele tamanho.
Tá bacana, vamos hoje recuperar mais um. Nunca passamos casamento no programa. É a primeira vez que nós estamos passando aqui. Tá bom? E vamos tentar... Quem, só para a gente fechar, para dizer, tem muita gente, que nem esse, por exemplo, nós temos o casamento do Bárbara Cury, que o Engenho que trouxe para a gente. Se tem um casamento na sua casa aí que não está aqui, traz, porque a gente transcreve. Às vezes está numa fita de VHS ou está no rolo mesmo. Rolo. A gente já manda fazer e passa no programa aqui, que é a história de Rio Preto. E só para correção da informação, para ficar corretinho, são 118 programas até Olha hoje. Aí, esse é o 118º programa não do é documento Rio Preto. Sem repetir um tema, né? Sem repetir nenhum. Isso é maravilha. Então vamos conferir, gente, esses casamentos. A gente vai pôr tudo na sequência, são curtinhos, e a gente identifica o nome de cada um embaixo. A gente volta na sequência. Na Basílica Menor de Nossa Senhora Aparecida, em São José do Rio Preto, a encantadora noiva Maria Aparecida é conduzida ao altar pelo seu progenitor, Sr. Luiz Rosa. Emocionado, o noivo a recebe e a conduz ao altar-mor. Sob as bênçãos de Frei Firmato, é procedida a bela cerimônia do enlace matrimonial. Sem dúvida, um dos grandes acontecimentos do mês da vida social de São José do Rio Preto. Do enlace matrimonial de sua filha, o casal José Conceição Gonçalves oferece sua residência para um elegante almoço. Os jovens Zezé e Jaffer manifestam satisfação pelo acontecimento. José Conceição Gonçalves, progenitor da encantadora Zezé. Jovens rio-pretenses e artistas do rádio e da TV paulista. Entre os convidados encontra-se Dona Fanny, progenitora da jovem Zezé Marilani. A majestosa Catedral de São José do Rio Preto serve de cenário para a cerimônia do enlace matrimonial de Zezé e Jaffer. Conduzida pelo seu progenitor, Sr. José Conceição Gonçalves, a jovem noiva é recebida pelo noivo, que a conduz ao altar. Número de convidados assiste à cerimônia. Casal Doutor Alin Hatik, padrinhos da simpática noiva. Casal Felício Jorge, padrinhos do jovem noivo. As bênçãos de Monsenhor Leibniz Cesário de Castro procedem ao solene ato religioso do enlace patrimonial. Agora na sede da Fazenda São José da Boa Vista,
local escolhido para a magnífica recepção aos convidados. A senhorita Maria Augusta Machado fala em nome dos presentes, desejando aos jovens noivos um mundo repleto de felicidades. A encantadora Marta Lúcia e seu progenitor, o senhor Nicolau Raduan. O casamento dos jovens Zezé e Jaffer, um acontecimento de excepcional realce da vida social de São José do Rio Preto. Seus progenitores assistem alegremente o tradicional ato festivo do corte do bolo. Casal Edmo Cabral Botelho e outros convidados presentes à festa. O cronista social César Muanes. Grupo alegre de crianças e senhoras levam seus parabéns aos simpáticos noivos. Casal Escobar Bergamo e o jovem Homero Moreira, entre convidados, divertem-se a valer. Na Catedral de São José do Rio Preto, ricamente ornamentada, a jovem e encantadora noiva Maria Eugênia de Oliveira é conduzida e recebida no altar pelo jovem noivo Luiz Roberto Domingues Ramos. Com a presença dos diletos progenitores dos noivos, Dona Araci Moreira de Oliveira e o casal Luiz Ramos, além dos simpáticos padrinhos, o Monsenhor Leibenite Cesário de Castro realiza o enlace civil dos jovens nubentes. Bênçãos do querido bispo Dom José Joaquim Gonçalves, numa tocante cerimônia, realiza-se o enlace matrimonial dos jovens Luiz Roberto e Maria Eugênia. Social do Rio Preto Automóvel Clube, os jovens e felizes noivos são recebidos carinhosamente por grande número de convidados. Em meio ao banquete, estão eles entre seus familiares, radiantes e felizes. Simpatia contagiante, os noivos cortam o artístico bolo. O enlace Luiz Roberto Maria Eugênia constitui-se, sem dúvida, num dos maiores acontecimentos sociais do ano em São José do Rio Preto. A
imponente Catedral de Rio Preto serve de cenário para a realização do enlace matrimonial Adib Moanes, Creuza Miziara. O noivo, emocionado, recebe a encantadora Creuza dos braços de seu pai, o professor José Felício Miziara. Monsenhor Leibniz Cesário de Castro procede ao ato da cerimônia civil. Os padrinhos, parentes e convidados assistem silenciosamente à cerimônia religiosa, oficiada pelo querido bispo auxiliar de Rio Preto, Dom José Joaquim Gonçalves. Acontecimento social de destaque para Rio Preto é o enlace matrimonial do jovem João Bacite Neto, Vera Lúcia Arantes Ferreira. O ato civil, com grande comparecimento de convidados, é realizado na residência dos pais da noiva. Para a cerimônia religiosa, chega a imponente e bela catedral, conduzida por seu progenitor, Sr. Álvaro Ferreira, a graciosa Vera Lúcia. Mor, o jovem e feliz casal recebem as bênçãos matrimoniais de Monsenhor Leibniz Cesário de Castro. Os pais do noivo, o casal Dr. Lotfi e João Bassit, assistem comovidamente à cerimônia religiosa. O pensamento dos presentes voltado para Deus, o bondoso Monsenhor abençoa as alianças, dando por celebrado o importante ato religioso. Com sua simpatia contagiante, João e Vera deixam o altar para recepcionar os convidados na sede social do Rio Preto Automóvel Clube. Do clube da elite, engalanada para o acontecimento, os noivos, seus progenitores e familiares recebem as felicitações dos convidados, figuras todas de prestígio da alta sociedade local. Dona Latif Bassit está muito comovida diante do enlace matrimonial do seu primeiro neto. Casal Halim Bassit. Estão felizes os jovens nubentes, cortando o artístico e tradicional bolo. Festa alegre, elegante e bonita, eis um resumo a dizer do que foi o maior acontecimento social do ano em São José do Rio Preto. Cidade próspera de Tanabi foi realizado o enlace matrimonial de Heloísa e Newton. A Igreja de Nossa Senhora da Conceição recebeu as maviosas vozes corais enquanto o senhor Elisiário Paula Oliveira conduzia a filha Heloísa ao altar. O noivo médico Dr. Newton recebe a noiva belamente trajada.
amigos das tradicionais famílias que se unem assistem sensibilizados à cerimônia. Estampada no semblante dos noivos é contraponto das orações e bênçãos do sacerdote que ratifica o amor pelo solene sacramento do matrimônio. Radiantes e felizes, Newton e Heloísa recepcionaram parentes e amigos nos salões do Clube Tangarás. Padrinhos do noivo, Dr. Oscar Barros Dória e esposa, e casal Francisco Frederico. Padrinhos da noiva, Domingos Gonçalves e Maria Helena de Oliveira. O acontecimento tradicional do corte do bolo nupcial por Newton e Heloísa foi um dos pontos culminantes da festa social. Entre padrinhos e parentes na ampla mesa dos convidados especiais. Tudo foi alegria neste casamento cristão.
Ok, gente, conferimos aí então esses casamentos aí dos anos 50, 60, acho que tem 60, é 60, é tudo 60, um né? Só que é de 56, só aquele Super 8. Só o Esiésio Vera aí, o que tá piorzinho ali, né? Piorzinho, e é o mais longo, né? Mais vale, né? Putz, é uma... Catedral ali, só né? As pessoas que estão ali, tudo já vale tudo. E os outros é bem editadinho, tudo, né? Sim, o Cometa já é... Narração de época, isso, né? É narração de época, e ali, é só pra gente ilustrar bem... Todos esses que a gente passou aí são textos da Dinorá do Vale. Dinorá era roteirista na época da Cometa. É, depois saiu a Dinorá do Vale, entrou o Waldner Lui. Foi o último que teve. O último roteirista. Foi o último roteirista que fez para ela. Mas começou com o próprio Silvio Calabrese, né? Depois foi a Dinorá. A Dinorá ficou anos fazendo. Então, muito bacana. Bacana é a história. E quando vocês viram casamentos, coisas lá, é Malagoli. Quem fazia esses cartazes à mão, todos da Cometa Filmes, são os irmãos Malagoli. Faziam isso aí. E sabe como fazia isso aí, gente? Desenhava, botava a boca e filmava. Passando assim, é assim que fazia. Não tinha gerador de caractere, né? Não tinha gerador de caractere. Era na parede, na em cartaz, parede, né? Cartaz. Era muito mais difícil. Não era nem o dobro, era o triplo, o quádruplo. Ainda mais as câmeras. Por isso que eu quero terminar o museu. Para mostrar para as pessoas olhar para o equipamento, que funciona tudo, ver. Eu gostaria que as pessoas pegassem, por exemplo, uma Arriflex 35mm, que é a câmera a melhor que existiu até hoje, de cinema mesmo, falar para vocês. Isso, olhar naquilo, você fala, não acredito. O cara filmava não vendo quase nada lá na frente, quase nada. Filmava mesmo que assim, ele fazia praticamente um enquadramento no olho dele ali e olha lá. Não, e controlar a abertura, controlar tudo, a abertura, né? foco, tudo manual, não existia. Negócio. E sem indicação de nada, era só na lente ali. Na lente dele, ele ali. Então, quer dizer, era muito precário fazer. Imagina Super 8, que era muito menor ainda o espaço para ver.
Por isso que eu queria fazer o museu, para a gente pegar, por exemplo, a pessoa olhar, nossa, como que era, ver como é que era o cortador de filme, como era o editor. Bom, a gente já mostrou várias vezes aqui, quando a gente foi no teu museu, a gente já mostrou as câmeras, eu acho que o pessoal tem noção. Deixa eu te falar, outra coisa, hoje a gente tem dezenas, talvez centenas de fotógrafos e cinegrafistas que fazem casamento, né? Pode dizer que o Calabrese foi o precursor aqui em Rio Preto. Foi, o precursor e depois quem seguiu, olha que a gente já falou isso no nosso programa até, ele foi o precursor de fazer esses casamentos e quem seguiu depois, fez mais de 1000. Foi o Alcides Inocente, quando ele foi para o Foto Galeria e foi fazer em Super 8. Aí ele bateu o recorde, né? E são esses filmes que a gente quer ver. O Alcides Inocente foi para o Foto Galeria, acho que, se não me engano, em 1968 ou 9, 8, se não me engano. E onde estão esses filmes? Com as famílias. O Foto Galeria não ficou. Então fazia entregar para a família. Então você em casa, eu vou trazer no próximo. É um rolinho, né? Assim, amarelinho, vocês vão ver aqui. Desse tamanhozinho. Tem 4 minutos, tem 3 minutos e meio, 4 minutos, mas está aí, está Rio Preto. O pessoal pode até pensar que é de música. É de música, né? Mas isso. Não é filme. Eu vou trazer, né, no próximo programa para as pessoas verem. É desse tamanhozinho, redondinho, assim, amarelinho, escrito Kodak. Estou pondo uma foto aí, o pessoal está vendo aí, fotinha. Isso, isso. Que é Kodak. Então o que acontece? Você tinha máximo 5 minutos, mas como por causa das ponteiras, 3,5, 4 no máximo, que é também era uma eternidade para a época. Então, muita gente tem em casa, os rolinhos não sabe o que é, está jogando fora o casamento da mãe. Lá no armário, caixa, lá no armário, lá no maleiro, isso, né? E está jogando fora o casamento do pai e da mãe. Aí você pergunta, mas que interesse tem isso de família? Que interesse? Tem ali um clube de campo do Monte Lipo, tem do Palestra, tem tomar tem um meu prefeito. Tem um prefeito, tem o carro, tem o padre que não está mais aí, tem o conjunto tocando atrás, tudo é história. Então, por favor, traz para a gente aí, a gente passar nos próximos programas, cada vez mais chegar material para a gente poder colocar. Legal, gente. Estamos chegando no final desse documento Rio Preto que a gente falou sobre casamentos. E para terminar, atendendo a pedidos aí, o Fernando esteve aqui na Câmara, foi convidado a usar a tribuna. Foi muito bom. Para ilustrar para os vereadores um pouco do trabalho desenvolvido, principalmente a outra digitalização. Sim. Do começo a gente falou da digitalização dos jornais. Isso. Aí você veio falar também um pouquinho da digitalização dos filmes que você recebeu da família do Jaime Colagiovanni. O pessoal viu, um vereador viu na TV, o Jorge Menezes, viu passando o programa, gostou, falou, vamos trazer o Fernando aqui para falar. Foi um sucesso, todos os vereadores gostaram. E aí o pessoal ligou aqui, pediu para a gente passar esse vídeo que a gente passou na sessão, que é muito bacana, mostra Rio Preto em colorido, final da década de 60, né? 69, administração Lotfi. Queria que você falasse um pouquinho disso e aí nós vamos terminar com essa película, com esse filme aí do Jaime, que foi um dos que a gente digitalizou, com a colaboração de vários riopretenses. Esse foi o maior de todos, porque eram duas latas. Essas eram duas latas e o gozado, que você vai lembrar bem disso, mandei para São Paulo e só foi uma lata, só acharam uma lata. Eu falei, gente, cadê a outra lata? Cadê a outra lata? Aí eu mandei outras latas para lá, que estava na frente, estava escrito outra coisa. Ele falou, Fernando, achamos o segundo. Nossa, que achou o segundo e casou tudo. É maravilhoso a gente ver ali, é tudo zerinho, Rio Preto. Isso aí é para as pessoas cada vez mais pensar o que esses políticos fizeram na nossa história. O doutor Lotfi, você viu, o cemitério de São João Batista, ele que construiu aqui a Câmara Municipal, da Prefeitura, o viaduto. O Sodré. O Sodré. O que ele fez? Conclusão de coisa, da Andaló e da Abadia. Não, esse homem fez. Começou a Praça Cívica. Você viu que tem lá fazendo a terraplanagem? Nossa Senhora da Paz, Nossa só de Senhora terra. Nossa Senhora da Paz de terra foi ele. Então é muita coisa para ver. Então, tem gente que assiste 10 vezes para ver, para poder vir e falar, pô, agora que eu identifiquei isso aqui. É muita coisa ali, mas é muito bacana, né? Com Alcides Inocente de cinegrafista, né? Ali, o Maranhão na narração, que já é os dois que eram da Cometa Filmes, né? Ali os textos do Amaury Júnior, o Amaury que produzia junto com o Jaime, né? O Jaime era o proprietário da coisa. CEO, né? CEO. Mas sem ele... Ele montava, ele tinha foto dele, né, no centro, foto arte. Foi através disso aí que foi feita essa maravilha, que ficou no telhado lá da casa do eu, né, Zezé, filho do Jaime, meu querido amigo de infância, estudamos junto, e ficava lá no telhado. No calor. Aí virou um escritório de advocacia, eu fui lá, gente, tem um no telhado aí, tem umas latas. Aí depois, no final, foi passado para o apartamento da dona Deia aqui na rua Antônio de Godói, mas já que eu fui lá, já...
somente... E sorte, e esse está perfeito, curiosamente, né? Perfeito. Esses aí estão perfeitos. Tem aqueles risquinhos do corpo, caso é claro. Não compromete. Não. Perfeito. Então vamos de novo, porque não cansa, as pessoas não cansam de assistir isso aí sempre. E pedir para o pessoal ficar atento, no meio ali, quase ninguém percebe, mas tem aqui a câmera, antes ainda sem o anexo aqui da Andaló. A pracinha. Muita gente nem identifica, fala, nossa, que prédio que é esse? Porque não reconhece a câmera. E também, para vocês verem os detalhes do antigo Salão Nobre da Prefeitura, que hoje é o auditório lá do nono andar, maravilhoso. E né? Embaixo, que era todo aberto. Todo aberto. Era todo aberto. Não tinha caixa. Era um balcão ali, de fora a fora, assim, não tinha nada, não tinha caixa, não tinha nada ali. Era um balcão de fora a fora. Essa primeira entrada aqui não existia. E ele fala no vídeo o balcão de arrecadação, acho que era balcão onde de arrecadação, ia pagar os tributos. Isso, né? é vindo daqui da Silva Jardim. Sim. Para Jorge. Então, quer dizer, dali para cá, você abria a porta. De fora a fora. Fora a fora, num balcão cinza, assim, eu me lembro bem. Não disso. Tinha o auditório Juan Bergo, não, nada, tinha era nada, tudo nada, ali. Era tudo ali embaixo. Então, ele mostra primeiro, depois mostra lá o oitavo andar lá, que é maravilha, né? Legal, Fernando. Valeu. Então, a gente termina esse documento Rio Preto com esse vídeo aí da gestão Lotif, filmado pela JC Filmes. E se você quiser rever esse programa, só acessar as nossas redes sociais, no YouTube, está lá TV Câmara Rio Preto, no Facebook e também no Instagram. Eu agradeço a sua audiência e até a próxima. Do Rio Preto é o centro dominante da extensa rica zona da Alta Araraquarense, colocando-se com o seu progresso social e econômico entre os mais adiantados municípios de São Paulo. Fazem parte integrante do município de Rio Preto os distritos de Talhado, Ipiguá e Engenheiro Schmidt, cuja economia apoia-se na lavoura e pecuária. São José do Rio Preto, em situação topográfica privilegiada, sofre o constante impulso do progresso. Vem se transformando urbanística e arquitetonicamente com a construção de grandes edifícios que vieram embelezar especialmente a parte central da cidade. Cresce tanto no sentido horizontal como no vertical, com média diária de construção calculada em 4 prédios. O aspecto urbano da cidade é dos mais modernos. Para tanto, justo é destacar-se a atuação do prefeito Dr. Lotif João Bassit, que com suas extraordinárias realizações modificou totalmente a fisionomia da cidade. Este filme é uma síntese dos feitos do atual governo municipal. É, enfim, um pequeno resumo de uma grande administração. O atual prefeito rio-pretense sempre estudou com carinho as necessidades da infância de nossa terra e, dentre as realizações da administração Dr. Lotif João Bassit, a construção de 11 recantos infantis é uma prova inequívoca desse carinho do prefeito para com as crianças de Rio Preto. Praças e recantos infantis foram construídos em diversos bairros da cidade. A periferia jamais recebeu tantos melhoramentos durante uma única administração. O atual governo municipal construiu 16 jardins públicos. Enormes foram os obstáculos transpostos para a execução dessas obras. Serviços de drenagem, terraplenagem, pavimentação, água, luz, esgoto, guia, sarjeta, bancos e uma infinidade de outros problemas tiveram que ser solucionados para que os bairros riopretenses tivessem mais esses grandes melhoramentos. E o Executivo Municipal não mediu esforços para tornar tudo realidade. We'll be right back.
Cemitério novo, com 9 alqueires de área e departamento médico legal com câmara frigorífica para cadáveres, residências de funcionários e muros divisórios no cemitério São João Batista. Conclusão do prédio para a câmara mortuária no cemitério municipal da Vila Ercília. Em Gonzaga de Campos, iniciou-se a construção de um jardim público. A iluminação pública e domiciliar também é obra do atual governo municipal. A praça pública de Talhado foi inteiramente remodelada. Serviço telefone na ação pública domiciliar e poço semi-artesiano. O distrito de Ipiguá também muito se beneficiou no atual governo. Iluminação pública e domiciliar, reconstrução do jardim e pavimentação a paralelepípedo das ruas centrais. Construção de poço semi-artesiano proporciona água à vontade aos moradores de Ipiguá. Em Jimite, construiu-se um recanto infantil. Principais ruas do distrito foram calçadas a paralelepípedos. Remodelou-se o jardim público e o serviço de água foi inteiramente reconstruindo-se também um novo poço semi-artesiano. Construção de 41 casas operárias no Jardim Santa Catarina. Posto de puericultura na Vila Anchieta. Instalação da Fundação Rio Pretense de Assistência Social. Instalação da Associação Rio Pretense de Promoção ao Menor, ARPRO. Prédio para instalação da agência do IBGE. Instalação do Museu de Arte Contemporânea e reforma do prédio da Biblioteca Municipal. Escola primária na Vila Hipódromo. Construção do ginásio da Vila Ercília, em convênio com o Fundo Estadual de Construção Escolar, FES. Construção do Grupo Escolar da Vila São Jorge, em convênio com o FES. Grupo Escolar do Parque Estoril. Grupo Escolar do Jardim Urano. Eis o majestoso prédio da Casa da Cultura. Ao lado, já foram iniciadas as obras de construção do Teatro Municipal. Viaduto sobre os trilhos da EFA, obra de fôlego da atual administração. Avenida Nossa Senhora da Paz, continuação da Rua Bernardino de Campos. Como esta, inúmeras vias públicas foram asfaltadas na atual administração. Ponte de concreto armado sobre o Rio Preto, na Rua Jordão Reis. Execução do serviço de terraplenagem para a construção da Praça Cívica nas proximidades do Palestra Esporte Clube. Início da construção do Estádio Municipal na Vila Eldorado. Construção da sede do Tiro de Guerra 41 com o respectivo estande. Construção de 5 residências para os instrutores do Tiro de Guerra. Canalização do córrego Aterradinho. Continuação da canalização dos córregos Borá e Canela. Conclusão da Avenida Alberto Andaló e continuação da Avenida Badi Bacite. Construção do moderníssimo pronto-socorro municipal com suas respectivas unidades de emergência. Inúmeros foram os bairros dotados de iluminação pública e domiciliar. Construção do reservatório de águas no Jardim Urano. O almoxarifado da Prefeitura Municipal de Rio Preto.
Dentre as grandes obras do prefeito Lotfi João Bassit, destaca-se a construção da garagem municipal. Nova oficina da prefeitura. Graças à aquisição da nova frota de veículos, foi possível a municipalidade transportar 101.805 viagens de terra para aterro em inúmeras ruas dos bairros Avenida Badi Bassit, Avenida Alberto Andaló, Praça de Esportes do Palestra, Avenida Filadelfo Gouveia Neto, na ponte sobre o córrego aterrado, na Rua Regente Feijó, Rua Jordão Reis, Rua Primeiro Mestre, terreno do Hospital da Criança Pobre e muitas outras obras da prefeitura. A construção da Câmara de Vereadores também é obra da atual administração. Conforto, requinte e beleza são as características principais do Salão Nobre do Paço Municipal de São José do Rio Preto. Este é o amplo salão de arrecadação do Paço Municipal. O majestoso prédio do Paço Municipal é outro exemplo de trabalho e dinamismo do prefeito Lotfi João Bassit. Dotado de todos os requisitos exigidos, o edifício do Paço Municipal é algo mais que um monumento arquitetônico a enfeitar nossa cidade. É o retrato vivo de uma administração sem precedentes em São José do Rio Preto.